Está bom, gente. A gente já passa o microfone, né? Gente, boa tarde. Eu sou Renata Neve, sou representante aqui do Brasil. Do CNJ, uma organização internacional de defesa da liberdade de imprensa, fica sediada em Nova York, mas tem representantes em diversos países. A gente trabalha monitorando e documentando casos de violência contra jornalistas e restrições da liberdade de imprensa, também um programa de assistência a jornalistas e fazemos campanhas de incidência. Primeiro, queria agradecer ao Renato, a Samira, que não está aqui, e a toda a equipe do Fórum Brasileiro de Segurança Pública, esse espaço para a gente debater esse tema tão importante que é a violência contra jornalistas no Brasil. Queria cumprimentar a Cristina, Michel e Manuel para nos acompanhar nessa mesa e agradecer a presença de vocês. Jornalistas e comunicadores no Brasil estão sob ataque e têm sido alvo frequente de violência e outras formas de ataques que têm como objetivo gerar medo, silêncio e, em última instância, impedir o acesso à informação. Desde 1992, quando o CPJ começou a fazer esse levantamento, que está disponível no site do CPJ, a gente conseguiu documentar pelo menos 60 casos de jornalistas que foram mortos, sendo que em 44 desses mortos no Brasil, sendo que 44 desses casos a gente conseguiu confirmar que esses jornalistas foram mortos diretamente em retaliação pelo seu trabalho jornalístico. O quadro de impunidade nos casos de homicídio de jornalistas alimenta um ciclo de violência. O Brasil hoje está em oitavo lugar no ranking global do no ranking internacional do Índice Global de Impunidade em Casos de Homicídios de Jornalistas, que é um ranking que o CPJ atualiza anualmente. E existem muitos obstáculos para que haja justiça em casos de homicídios de jornalistas. O primeiro obstáculo é a falta de investigação por parte das polícias. O segundo obstáculo é que, muitas vezes, quando existe uma investigação, apenas os executores são identificados, mas não os mandantes. Muitas vezes também as investigações, muitas vezes também as investigações não levam em consideração a possibilidade de que o assassinato tenha acontecido em retaliação ao trabalho jornalístico e não conseguem identificar as redes criminosas complexas que podem estar por trás desses assassinatos. Mesmo nos casos em que existe uma investigação e a polícia identifica a possível autoria, nos casos de homicídio de jornalistas, ainda há um longo caminho em busca de justiça na fase processual, né? Os processos de justiça podem demorar longos anos. Vou dar aqui apenas um exemplo do caso do jornalista Valério Luiz Oliveira, jornalista assassinado em Goiânia em 2012, um jornalista esportivo. A polícia, o que é raro, aliás, a polícia conseguiu identificar 5 suspeitos, inclusive o mandante, que é ex-presidente de um clube de futebol. E o Ministério Público denunciou 5 acusados pelo crime em 2013. E a gente está em 2022 e o caso ainda não foi a julho. Quer dizer, 9 anos passados da denúncia, 10 anos passados do assassinato e ainda não teve sequer um júri popular. Então, são vários obstáculos para que haja justiça nos casos de homicídios de jornalistas. Sendo que o homicídio ele é apenas a violência mais extrema, né, a mais brutal. Mas há outras formas de violência e ataques contra jornalistas que também têm esse mesmo efeito de gerar silêncio. São ameaças, agressões físicas, ofensas, insultos, assédio online, doxing, exposição de dados pessoais de jornalistas nas redes sociais, né? Que além de um enorme impacto psicológico no jornalista, colocam também a segurança física dos jornalistas em risco, né?
Os homicídios de jornalistas também muitas vezes são precedidos de ameaças ou episódios de violência não letal, episódios de violência considerados menos graves. E a inação do Estado diante dessas ameaças também permite que esse quadro evolua eventualmente para uma violência letal. Tanto porque, em geral, se você vai na polícia denunciar uma ameaça, eles não investigam essa ameaça, mas também porque o Estado falha em adotar medidas protetivas. Bom, jornalistas cobrindo temas como corrupção, política, especialmente política local, segurança pública, violações de direitos humanos e crimes ambientais, são aqueles que tendem a sofrer mais ataques aqui no Brasil. E esse padrão de violência, é importante a gente notar que se somam outras camadas de violência, né, em decorrência do racismo estrutural, do machismo e da homotransfobia. Então, jornalistas e mulheres, quando são atacadas, sofrem ataques de cunho misógino, sexista, jornalistas negros, jornalistas negras, quando são atacados, sofrem uma violência e ataques racistas e assim por diante. Bom, feita essa introdução, eu vou passar primeiro a palavra para a Cristina Zahar. Cristina Zahar é secretária executiva da Abrage, a Associação Brasileira de Jornalismo Investigativo. Queria dizer aqui que a Abrage tem um papel fundamental na defesa da liberdade de imprensa no Brasil. Cristina vai falar bastante sobre os programas e os projetos, a gente vai ter a oportunidade de conversar sobre isso, mas eles têm um programa de casos de homicídio de jornalistas, tem um projeto de monitoramento de violência de gênero contra os jornalistas e também outros programas, como o programa Control X, que monitora remoção de conteúdo de censura no Brasil. Então, Cris, muito obrigada pela presença e passo a palavra para você. Obrigada, Rê. Boa tarde. Eu queria agradecer também ao Fórum Brasileiro de Segurança Pública pelo convite. É um prazer estar aqui com vocês hoje. Agora, o assunto que não seja muito agradável, mas a gente tem que falar sobre tomar providências, né? E é que a prática que a gente tem que fazer ao longo desses 20 anos de vida que a gente completa este ano. Bom, eu vou começar falando um pouco que o Brasil tem sofrido, a imprensa, o pior quadro desde a redemocratização em 85. Acho que até 2018 a gente tinha um quadro de respeito entre o poder e a imprensa. Só que em 2019 isso foi rompido de uma maneira muito violenta. Entre 2019 e 2021, o monitoramento de casos de ataques a jornalistas e imprensa realizado pela Abrage apontou um aumento de 350%. Chegando a 453 casos no ano passado, que é um recorde. Esse monitoramento que a Abrage faz é uma parceria com a rede latino-americana Vozes do Sul, Vozes do Sul, que hoje está presente em 16 países da América Latina. A metodologia é baseada no ODS 16.10.1 da ONU, que visa proteger as liberdades fundamentais e o acesso à informação. São 13 indicadores desenvolvidos a partir desse ODS, que vão de assassinatos, sequestros, tortura, prisões arbitrárias, chegando a agressões e ataques, processos civis e criminais, até restrições à informação. No ano passado foi incluído um indicador principal de Chile. O relatório Sombra, que é produzido pelas organizações todas, é referente a 2021, foi lançado na terça-feira desta semana e trouxe dados alarmantes. Foram quase 5 mil alertas nos 14 países que são monitorados pela rede. 14 ataques por dia ou um ataque a cada 2 horas. Isso significa um aumento de 47% em relação a 2020. Como em 2018, 2019 e 2020, a maioria dos alertas no ano passado identifica o Estado como principal agressor, ou seja, o Estado que intervém para garantir os direitos humanos é, por ação e omissão, uma grande ameaça às pessoas que trabalham com jornalismo de comunicação. No caso do Brasil, os alertas cresceram 29%, sendo que apenas o indicador de discurso estigmatizante, que é aquele discurso preferido por figuras aumentou 135%.
De janeiro até o dia 26 de agosto de 2022, a Brage já registra 315 ataques, o que significa um aumento de 10% em relação ao mesmo período do ano passado, sendo 73 ataques considerados graves, como assassinatos, nós tivemos dois este ano, o ano passado, nós tivemos nenhum, agressões físicas, ameaças, destruição de equipamentos. Esse número é 52% maior do que no mesmo período do ano passado. E, de novo, a categoria de discurso estigmatizante soma 218 episódios em 2022, sendo que ao longo de todo o ano passado foram 338. Os agressores estatais, eles foram responsáveis por 220 casos neste ano. Só o presidente Jair Bolsonaro protagonizou 21% do total de casos registrados em 2022. No ano passado, os agentes estatais se envolveram em 250 episódios de agressão. Participaram de 80% dos ataques entre 1º de janeiro até 26 de agosto do ano passado e de 70% no mesmo período deste ano. É importante observar que neste ano eleitoral, a Brage incluiu ataques de candidatos a cargos públicos que ainda não são considerados atores estatais. Ou seja, a violência agora vem de um novo setor, que são os candidatos também. O uso da internet para atacar, intimidar e ameaçar jornalistas é crescente. Em 2022 foram computados 205 ataques que tiveram origem ou repercussão na internet, o que representa 60% dos casos de janeiro até o dia 26 de agosto, aumento de 10% comparado ao mesmo período do ano passado. Infelizmente, nós registramos dois assassinatos ligados à produção, o do Givanildo Oliveira, do portal Pirambu News, que morreu horas depois de publicar uma reportagem sobre a prisão de um suspeito em Fortaleza, no Ceará, e do jornalista britânico Don Phillips, que infelizmente foi assassinado no Parque de Javari. Falando na questão de gênero, que a Renata citou, o Brasil foi campeão entre os 14 países do monitoramento feito em parceria com o Voz da Gênero, com 50 casos. 36 desses casos, discursos estigmatizantes, em que é comum a instrumentalização de elementos como a aparência e a sexualidade para desqualificar as capacidades profissionais das mulheres jornalistas comunicadoras. No ano passado, a Brage iniciou com o apoio da Unesco um monitoramento exclusivo para mapear os ataques de gênero. O projeto registrou em 2021 119 ataques contra jornalistas mulheres ou ataques de gênero, com uma média de um ataque a cada 3 dias. E isso é só a pontinha do iceberg, porque tem muita subnotificação. Esse número chama atenção, ainda que seja pequeno, porque ele tem como principais agressores internautas, que são 52% dos agressores, e autoridades públicas, que são 36%. As vítimas foram majoritariamente mulheres, 22%. E os agressores que a gente pôde identificar, entre eles, 95% são homens. Os números atuais do monitoramento eles podem ser encontrados no site do projeto Violência, Gênero e Jornalismo.br. E nós continuamos o monitoramento este ano. Já temos 55 casos, então, o grande número de todos, então, o número de 19, já são 55. 23% das vítimas são repórteres, como a Renata falou, e em 44% dos casos, elas cobriam temas políticos. Só para lembrar que essa semana, semana passada, a gente teve as agressões, né, Bolsonaro contra a Vera Magalhães e também contra a Amanda Klein. Ou seja, ele sempre faz aqueles comentários machistas e preconceituosos, né, para desqualificar as jornalistas, como se aquele lugar público não pudesse ser ocupado por elas. Também a gente faz monitoramento, como a Renata destacou, dos processos que pedem retirada de conteúdo. Nós temos um projeto que chama Control X, que foi lançado em 2004, com o nome de Eleição Transparente. Em 2005, passou a incorporar outros processos que não só da esfera eleitoral. Aí, deixa eu só ver se eu... Aqui, só para falar do relatório Sombra, que o Estado é o principal agente, né? Então, está sempre uma oscilação em relação ao Estado, mas majoritariamente de agressões em todos os setores do país. E aqui foram os indicadores que mais subiram no período, também falando dos 14 países.
discursos estigmatizantes, detenções arbitrárias, né? Porque a gente tem um contexto muito grave na América Latina, enfim, em relação ao jornalismo, aos jornalistas. Né? Aí aqui alguns highlights do que eu trouxe, né, que eu já estou falando, sobre o monitoramento da Abrage, que a gente também faz todo ano, porque a gente tem dois monitoramentos, o geral e o digital. Tá? Você está sempre falando isso para 12 países ou naquele lugar? Não, o relatório é só para os 12 países. Quando eu falo Abrage, Abrage é do Brasil. Você me permitiu, só porque eu perdi. Você falou que 95% dos casos de pessoas são homens, e eu estou todas são as mulheres jornalistas. Não, eu falei 91% dos que atacam são homens. 91. E 92% das vítimas são mulheres. Então, significa isso é Brasil. Isso é Brasil. Que tem ataques transfóbicos e homofóbicos também na conta. Né? Como a Renata tem destacado. Só que eles são minoria em relação às mulheres. Mulheres são mais. Esse dado é 2021. É, 2022. 21. Isso. Mas se você entrar no site violenciagênerojornalismo.org.br, a gente já tem a atualização dos números de 22. Com essas quebras para o Estado, tudo que eu falei tem. Bom, então aí, falando do ponto X, hoje a gente vem na base de 5.672 processos judiciais desde 2002, que pedem retirada de conteúdo ou que têm características de assédio judicial. Desses, 5.626 são ações de retirada de conteúdo e 46 não possuem esse pedido, eles já pedem indenização por dano moral direto. Os autores, na sua maioria, 59%, são políticos. Em 2021, o Ctrl X passou a mapear o uso do judiciário para atacar, perseguir e intimidar profissionais de imprensa, o chamado assédio judicial. Para isso, a gente incluiu quatro variáveis: solicitação de indenizações, processos diretamente contra pessoas, processos com origens nos juizados especiais cíveis, eu vou falar bastante disso um pouquinho mais para frente, e ações criminais. Os números levantados pelo projeto hoje incluem 325 pedidos de indenização contra conteúdos, 29 ações criminais, 346 processos diretamente contra pessoas e 167 processos com origem nos GECs, nos juizados especiais cíveis. A questão do GEC é muito sensível, porque ela foi criada para facilitar o acesso à justiça, para você equilibrar relações de poder entre o consumidor e uma grande empresa, por exemplo. Então, é uma instância que, para quem não pode pagar, é gratuita, enfim, facilitou mesmo o acesso da justiça para as pessoas. Só que os GECs têm sido usados contra causas que envolvem o cessamento da liberdade de expressão de imprensa. Talvez vocês lembrem, em 2007, a Elvira Lobato publicou uma matéria na Folha falando das empresas de comunicação da Igreja Universal. Aí, os fiéis de uma ação coordenada espalharam processos em diversos comarcas do Brasil contra a Elvira. Foram mais de 100 processos. Quem defendeu a Elvira Lobato foi a Thaís Gasparetto. E o GEC, você tem que se defender em cada comarca. Imagina a Elvira viajando o Brasil todo, tentando se defender desse processo. Foi uma loucura. Ela ganhou, mas foi bem difícil. Esse foi o primeiro caso, assim, bem flagrante do uso dos GECs contra a liberdade de imprensa. Mas a gente teve recentemente, em 2020, o Reinaldo Azevedo foi processado pelo Tribunal por meio do GEC. Aí a gente fala, nossa, o procurador não tem dinheiro para pagar, né, para entrar na justiça comum. Não, ele vai no GEC, por quê? Porque a juíza mandou pagar uma indenização de R$35 mil, o Reinaldo Azevedo pagar para o Deltan Dallagnol. E como ele recorreu, mas ela negando, acabaram seus recursos, não tem recurso, só pode recorrer para o Supremo. Então, é uma maneira de você intimidar e silenciar o jornalista. Eu Vira Lobato abandonou o jornalismo depois do que aconteceu com ele, em 2007. E a gente teve um outro caso, que vocês acho que talvez lembrem, que teve o escritor J.P. Cuenca, que escreveu um tweet, que confesso, assim, pessoalmente, acho que foi um tweet infeliz, mas ele também, os fiéis da Igreja Universal, moveram mais de 150 processos contra ele. Então, você vê que é a instrumentalização mesmo dessa instância da justiça contra a liberdade de imprensa. Né?
Aí vocês vão falar, ah, o que a Brajo fez? Ah, a Brajo fez uma coisa, entramos com uma ADI no STF, em dezembro, pedindo que sempre que for caracterizada essa situação de assédio judicial usando o GEC, que os processos em série eles sejam reunidos e julgados na comarca de residência do réu para facilitar a defesa dele. Ainda está tramitando lá no STF, mas, enfim, a gente espera que seja acolhido, porque se a gente conseguir ganhar essa, vai ser muito bom para os jornalistas. Né? Além do uso do GEX, a gente também tem o assédio judicial de outra forma, que é uma pessoa, em geral uma figura pública, que processa diferentes profissionais. Aí eu vou dar um exemplo, o Luciano Hang. Hoje ele tem 102 processos na justiça contra jornalistas e vários outros desafetos. Aí você percebe no levantamento que a gente fez, a Brajo, o Instituto Torna Voz, que ele começou com um processo em 2013, aí em 2018 foram 11, em 2019 16, em 2020 14, aí passou para 28 processos, dobrou em 2021 e 30 processos em 2022. A lista dos processos, até se das palhinhas colou numa folha, dá uma folha desse tamanho, assim, é muito impressionante. E aí ele deixou de usar outras cidades, outros estados, ele está concentrando os processos todos em Santa Catarina, em Brusque, onde o juiz, né, tem mais chance de conseguir vitória. Então você percebe aí um outro tipo de assédio. Também tem o caso do Rubens Valente, que eu não sei se vocês ouviram falar, ele foi processado pelo Gilmar Mendes, porque ele escreveu no livro Operação Banqueiro, que ele lançou em 2004, ele simplesmente relatou qual foi a atitude do Gilmar Mendes na prisão do Daniel Dantas, que o Gilmar deu dois habeas corpus para o Gilmar. Ele só escreveu isso no livro. Aí o Gilmar alegou Dantas Moraes, e o Rubens teve que pagar R$319 mil para o Dantas Moraes. Bom, aí o que a Brajo fez? A Brajo se juntou com o Mídia de Fés e com a Robert Kennedy Human Rights, e nós entramos com um pedido de cautelar na Comissão Interamericana de Direitos Humanos em dezembro. Ainda está esperando a resposta, mas assim, é um caso muito emblemático, né? Que uma pessoa poderosa pode fazer com um jornalista, e ele teve que fazer uma vaquinha para levantar dinheiro e empréstimo no banco. Os casos do Nassif e do Marcelo Alves, vocês também? Então, o caso do Nassif é complicado, porque tem alguns processos em que ele foi revel. Então, assim, a gente avalia cada caso que chega para nós para ver se a gente se manifesta ou não se manifesta. Nós temos um programa de proteção legal, que eu vou falar daqui a pouquinho também, para poder jornalistas que não podem pagar no caso do Nassif, mas outros que não podem pagar no caso do Nassif. Mas, assim, tem que ser avaliado. Do Marcelo? Do Marcelo, eu não lembro da gente ter recebido lá. Vou olhar. Nós temos uma assistente jurídica, uma Brajo, eu vou pedir para ela dar uma olhadinha. Mas, assim, é sempre muito. A gente tem que avaliar caso a caso. Sim, então é o caso talvez do Jack, né? Posso pedir no caso das perguntas para vocês à vontade, a gente vai fazer igual no final, porque o tema do assédio judicial tem são muitos casos, tem vários projetos na campanha, então só para concluir a fala, a gente também é Manuel e Michel, e aí a gente faz uma rodada de debate. Beleza, tá bom. Não, eu ia só encerrar. Eu ia encerrar falando que, que a gente tem o programa de blocos, que é agora para a parte de soluções, né? Então, tem todo esse cenário de blocos que a gente acompanha a política de aproximados de jornalistas. Estamos com 5 casos incluídos no momento. E a gente age em duas frentes, uma é a investigação oficial e a outra trabalhando nos links que cada profissional estava trabalhando quando morreu. Estamos fazendo isso no caso do Filhos, né? Fomos para o Vale do Javari, para lá,
E o outro é o programa de proteção legal, só para agora só para encerrar, que a gente lançou ano passado, uma parceria com o The Defense, e é justamente para prestar assistência jurídica para jornalistas hipossuficientes. E é voltado mais para jornalistas de pequenos veículos, fora dos grandes centros e freelancers. Basicamente isso, mas gente, estou à disposição. Agora a gente tem outros feitos de atuação, mas a gente pode falar sobre isso. Eu queria só, antes de passar para o Emanuel, mencionar um caso que talvez vocês se lembrem, que é o caso do Ricardo Sens, comentarista, que fez um comentário sobre políticos bolsonaros, de munições e sobre os CACs, e sofreu mais de 70 processos. Então, os CACs são grupos, mas são grupos que se organizam para processar organizações, inclusive jornalistas. Então, o CAC é um caso emblemático também, né, desse tipo de assédio judicial, de muitos processos dos juizados especiais. Vou passar a palavra para o Emanuel Cormier, diretor da Repórter Sem Fronteiras aqui nas Américas. Bom, não vai apresentar a organização, mas já queria também destacar o papel super importante que a Repórter Sem Fronteiras tem tido aqui no Brasil, com um programa de conferência de jornalismo local, com diferentes projetos de pesquisa e monitoramento que permitem a gente ter uma leitura muito mais qualificada sobre o cenário da liberdade de imprensa no país. Eu sei que a Manuel vai trazer alguns dados super interessantes, embora preocupantes hoje. Não só sobre o Brasil, mas também na América Latina, onde a gente vive, talvez, um dos anos mais letais para jornalistas na história, né? Então, Manuel, você é explicado. Obrigado. Agradecido. Vocês, agradecendo pela forma, pela organização do evento e pelo convite. Como a Renata falou, sou representante da Conferência Fronteiras, Organização Internacional, que nasceu na França há mais de 35 anos, que trabalha internacionalmente como escritor, nos correspondentes de todos os países, quase todos os países do mundo. E o trabalho principal da Repórter Sem Fronteiras é defender a liberdade de informação, a liberdade de informar, partindo do trabalho de monitoramento de ataques contra jornalistas de comunicação, o trabalho de monitoramento, de registro de ataques, de denúncias públicas de ataques, de advocacy com as autoridades nos países onde trabalhamos, quando for possível, com as autoridades. Também temos atividades relacionadas a apoio a atores locais, a jornalistas de comunicação independentes, e um trabalho menos visível, porém fundamental, de assistência direta para jornalistas de comunicação em situação de perigo, por exemplo, ajudando os jornalistas que estão solicitando o assunto político, de ameaças de mortes, e no seu escritório regional do Cidade do Rio, acompanha a situação de mais de 20 países da América Latina, como um escritório que trabalha, obviamente, com prioridade no Brasil, pela situação do país, mas também nesse conjunto de países bastante complexo, vamos dizer, para o exercício do jornalismo, e temos dois países prioritários desde esse escritório, sendo México e Brasil. Como também a Renata falou, e regionalizar um pouco essa questão de violências, estamos acompanhando uma quantidade de assassinatos de jornalistas assustadora no Ceará. Cada organização tem metodologias distintas, mas desde a RSF, pelo menos já em 2022, temos 16 casos confirmados de assassinatos de jornalistas na região, com 3 deles no Brasil, no Chile, 2 em Haiti e 10 no México. E estamos acompanhando, documentando, investigando 12 outros casos da região, depois 4 no México, 1 no Brasil, 2 no Equador, 1 na Colômbia, 1 no Paraguai, né? Que aconteceu essa semana, um jornalista do Paraguai foi morto na fronteira com o Brasil, então no chão de corrupção local. Outro caso da Guatemala e dois outros casos do Honduras. Ou seja, se a gente confirma esses dois outros casos, já teríamos em setembro 28 casos de assassinatos de jornalistas, assassinatos
ou operação direta contra o jornalístico, o que seria o, já o ano mais mortífero de muitos anos para a região. Um mini destaque, talvez, sobre a situação do México, saber que tem uma situação estrutural de violência e de impunidade, dos assassinatos contra jornalistas no país. Os jornalistas comunicadores geralmente estão trabalhando no nível local, denunciando a corrupção, a violência, a conexão entre a classe política corrupta e os cartéis. E tem uma situação dramática de violência, de impunidade, de crime, porque a impunidade dos ataques é a base do sistema vicioso de violência contra jornalistas. Mas já esse ano, o México é o país mais mortífero do mundo, na frente de países em guerra, como a Ucrânia, por exemplo. Então, tem uma grande preocupação sobre a questão da segurança dos jornalistas no México, e que tem a ver também com a postura das autoridades, que são entre os agressores, pelo menos verbalmente, dos jornalistas. Para algo mais regional, estamos denunciando e lamentando uma tendência à estigmatização dos jornalistas, da imprensa como um todo, através de discursos da classe política, discursos tóxicos, discursos agressivos que tendem justamente a apresentar alguns países, como por exemplo na Venezuela, Cuba, Nicarágua, aqui no Brasil, discursos públicos que tentam apresentar a imprensa como inimiga do povo. Então, como se a imprensa está trabalhando em contra dos interesses dos países, e isso, obviamente, esses discursos tóxicos e estigmatizantes vão se transformar, ou nas redes sociais, ou no mundo real, em ataques cada vez mais fortes, e isso tem consequência, obviamente, da verdade impressa, porque gera censura, gera autocensura. Então, estamos com esse contexto de tóxico a nível regional. Entre os produtos também, as atividades da Recife a nível internacional, produzimos uma série de gradores temáticos, e também dos produtos importantes, que são o balanço anual de jornalistas mortos, reféns desaparecidos no mundo, pelos anos. E temos também a classificação mundial, o ranking mundial de liberdade de imprensa, que faz uma análise, uma medição, em português, medição, do nível de liberdade de imprensa em 180 países do mundo, através de uma série de indicadores detalhados que podemos encontrar no site, justamente já usamos uma fotografia da situação de liberdade de imprensa nesses países, que também é obviamente uma ferramenta de advocacia para discutir a política. No Brasil, esse ato se coloca na posição 110, nessa lista de 180 países, que obviamente é uma posição que consideramos como indigna de um grande país, democracia como o Brasil. Outro destaque super rápido também, mas olhando das notícias, a situação da liberdade de imprensa da Nicarágua, é dramática. Temos quase todos os jornalistas independentes do país que tiveram que sair, fugir, para trabalhar para a maioria deles. Foram em situação de clandestinidade. A RSF está nesse momento também acompanhando e tentando ajudar os jornalistas independentes que estão sendo mais que hostigados, sendo perseguidos diariamente pelo governo do Daniel Ortega. Agora, olhando um pouco mais para o Brasil, queria destacar alguns projetos que a gente montou recentemente. Um deles, alguns visuais, um projeto que visa analisar os ataques online para jornalistas durante a campanha eleitoral. Bom, já foi comentado um pouco a partir do contexto, mas nos últimos anos, os insultos, ameaças, campanhas de descriminalização, outras manifestações de violência contra jornalistas e meios de comunicação se intensificaram e aparecem cada vez mais normalizadas nas falas de políticos, autoridades públicas e de seus seguidores. As redes sociais estão sendo usadas como caixa de ressonância para esses ataques e se tornaram um verdadeiro campo minado para os jornalistas. Essa tendência traz consequências, como eu já comentei, deletérias para o exercício da comunicação e vida pessoal dos jornalistas,
mas também, obviamente, para a saúde do debate público e do direito à liberdade de imprensa do país. Então, durante as eleições, a RSF realiza um monitoramento sistemático das redes sociais, particularmente o Twitter, para analisar e decifrar o alcance e os padrões por detrás dessa hostilidade crescente para o jornalismo. Até o final do segundo turno, estamos 120 jornalistas comentaristas, além de perfis de autoridades públicas e candidatos às eleições, estão sendo acompanhados diariamente pela RSF, em parceria com o LABIC, que é o Laboratório de Estudos sobre Imagem e Cibercultura da Universidade Federal do Espírito Santo, um centro de pesquisa de referência e análise de redes sociais e tendências digitais, e com o apoio da Embaixada do Canadá no Brasil também. Aqui. O que estamos fazendo, basicamente, publicamos análises semanais com base nesses levantamentos. E o objetivo por trás é melhor compreender a origem, a estrutura, a organização da disseminação dos ataques online, provavelmente denunciar os principais autores dessas agressões e encontrar soluções eficazes e duradouras para combater o fenômeno. E mais que um fenômeno, uma tendência crescente, os ataques online estão aumentando significativamente no Brasil e em todo qualquer período eleitoral, uma tendência muito forte. Talvez para ilustrar uma das duas últimas semanas analisadas, a segunda semana da campanha, por exemplo, foi marcada por uma explosão de insultos contra jornalistas de comunicação. As sabatinas com candidatos à presidência do Jornal Nacional mobilizaram centenas de milhares de ataques contra a TV Globo. Uma fala agressiva do presidente Bolsonaro contra a Vera Magalhães durante o primeiro debate televisionado com os candidatos desencadeou uma onda de insultos contra a apresentadora. Registramos mais de 2.700.000 tweets contendo termos associados a ataques contra a imprensa. No mesmo período foram identificados 140 hashtags ofensivas ao jornalismo e à mídia em geral, totalizando quase 940.000 tweets com menções a ao menos uma delas. E a hashtag com maior repercussão foi Globo Lixo, citada quase 400.000 vezes. Todas as informações detalhadas são disponíveis no site da RSF. Na última semana, foi marcado também para a continuidade de ataques contra a emissora Globo e contra a Vera Magalhães. A jornalista Juliana Dalpi, que infelizmente não está com a gente aqui hoje, mas que sabe como nós lidamos, que já havia sido vítima de ofensas e ameaças nas redes, voltou a entrar na mira de agressores após a publicação da reportagem investigativa sobre o patrimônio da família Bolsonaro. Bom, sem entrar mais em detalhes, porque tem termos mais técnicos, muitos dados disponíveis nessas análises, é um trabalho muito importante para acompanhar as notícias e mostrar que realmente uma tendência forte nesse período de eleição e os formatos são bastante parecidos com as tendências da semana, o alvo da semana e as autoridades públicas mais agressivas. Já foi em 3 semanas de trabalho possível identificar no Twitter as contas que mais utilizaram as hashtags de ataques a jornalistas e grupos de imprensa, e essas contas possuem, até agora, semelhanças no teor de suas publicações, declarando abertamente o apoio ao presidente Bolsonaro, por meio de fotos de perfil, retweets e frases de bio. Bom, esse é o final da campanha eleitoral, que é um relatório final, justamente, um pouco mais das tendências, e tentando trazer também recomendações para encontrar caminhos para melhorar a produção de online também. As soluções para atacar esse problema central, porque já foi comentado, já comentei, as consequências desses ataques online são muito graves para o debate público como um todo, porque geram, obviamente, ou censura, ou temas intocáveis, ou, às vezes, infelizmente, autocensura. Uma das piores consequências dos ataques.
rapidamente, talvez, queria mostrar um projeto que montamos em 2019, 2020, 2021, que infelizmente não conseguimos continuar até agora, que era um monitoramento especial dos ataques do que chamamos sistema Bolsonaro contra jornalistas. Montamos um sistema de monitoramento dos, do presidente, dos filhos do presidente, dos ministros próximos à presidência de algumas contas públicas. Isso nos permitiu também fazer uma análise detalhada de como esses ataques se estruturam e mostrar também que não eram, não são até agora ataques isolados, que faz parte de uma estratégia muito afinada, que visa, de novo, a intimidar, silenciar a imprensa crítica, os jornalistas críticos. Bom, sem entrar tão pouco nos detalhes, mas nos permitiu também identificar os maiores agressores desse sistema, um deles sendo o Eduardo Bolsonaro, mas também os árbitros preferenciais, que são os grandes grupos de comunicação nacionais no país. E também fizemos bastante destaques sobre mulheres jornalistas, como foi já comentado, que são alguns preferenciais do sistema Bolsonaro, sendo vítimas de ataques nojentos realmente nas redes sociais, e que são um dos alvos preferenciais do sistema Bolsonaro. Sem entrar mais em detalhes sobre esse trabalho, infelizmente não conseguimos chegar até agora nesses análises, mas temos, por exemplo, na análise de 2020, muito detalhado sobre como se estrutura esse sistema de ataques, obviamente. Entramos mais em detalhes sobre casos sindônicos. E, bom, saindo um pouco desse projeto, sobre a situação global de liberdade de imprensa aqui no Brasil, já fui comentado pela Cris, estamos também muito preocupados pela questão da judicialização da censura, da polícia forte, não somente no Brasil, mas também na região e no mundo, estabilizando e observando o momento dessa perseguição judicial, que muda também uma tentativa de asfixiar economicamente os jornalistas críticos, os críticos, porque eles têm. Em vez de trabalhar apresentando informação, tem que se defender na justiça para divulgar a justiça. Uma outra tentativa de silenciar a imprensa no Brasil, mas também na região, é essa de justamente atacar jornalistas na justiça e os jornalistas portanto se defender, deixando as coisas do trabalho. Isso tem, mais uma vez, consequências graves para o debate público, para a liberdade de imprensa. Sobre o resto, acho que já foi mencionado, estamos tendo aqui no Brasil uma situação estrutural diferente contra jornalistas, uma situação de impunidade, os assassinatos, os ataques contra jornalistas, que gera esse círculo vicioso. Como já comentei, o Brasil não é isolado nesse cenário, estamos lamentando essa tendência a nível regional e lamentando de novo a ausência de um discurso público pela classe política, não somente da presidência, mas do governo local, a ausência de discursos públicos que valorizem a importância de ter uma imprensa livre, plural, independente, e também a ausência de discursos que denunciam publicamente, fortemente, os ataques e os assassinatos de jornalistas. Isso, de novo, alimenta um círculo vicioso, porque, obviamente, quando tem impunidade, quando tem denúncias públicas e ataques de jornalistas, é uma forma de encorajar novos ataques. Então, estamos com esse panorama, um pouco sombrio. E, bom, sobre um outro projeto recente, para terminar, a RSF também trabalha regionalmente na questão das políticas públicas de proteção aos jornalistas, através de um projeto, também no segundo ano desse projeto, apoiado pela Unesco. Estamos fazendo uma análise detalhada dos mecanismos de proteção nacionais para jornalistas dos quatro países mais mortíferos que são nos últimos anos, sendo Brasil, México, Honduras e Colômbia. No começo desse ano, publicamos um relatório detalhado, fazendo um diagnóstico, análise comparativa do funcionamento desses mecanismos. Obviamente, vocês sabem que é da responsabilidade dos Estados garantir a proteção da profissão, mas, de fato, esses mecanismos estão faltando de
compromisso político para se fortalecer. Então, a consequência disso sendo a falta de recursos financeiros e humanos para garantir as medidas de proteção adaptadas para jornalistas ameaçados nesses quatro países. Então, já publicamos esse relatório e estamos, nesse momento, trabalhando com as autoridades, inclusive aqui no Brasil, para que as recomendações dos relatórios possam ser implementadas em prazo razoável. E também vamos trabalhar nos próximos meses diretamente com o meio de comunicação de jornalistas desses quatro países para fazer um trabalho de pedagogia para que os jornalistas saibam que existam esses mecanismos de proteção e também fazer pontes entre os meios de comunicação e esses mecanismos, porque às vezes, por exemplo, no Brasil, acho que poucos jornalistas sabem da existência de um programa federal de proteção, então, nos trabalha nesse momento e comunicar sobre a existência do mecanismo e, ao mesmo tempo, buscar caminhos para melhorar o funcionamento e a eficiência das medidas de proteção para jornalistas. Então, essas são uma das iniciativas da RSF na região do Brasil e acho que para. Super obrigada, obrigada mais uma vez pelo trabalho da RSF aqui no Brasil. É super importante. Recomendo muito que vocês entrarem no site, olharem esses levantamentos, os relatórios, as publicações dos dados, que ajudam muito a gente a entender esse ecossistema de ataques à educação no Brasil. O relatório sobre o programa de proteção, embora longo, é muito bom e para quem trabalha com política de proteção, aí não só em relação aos jornalistas, mas defensores de direitos humanos, na verdade, os comunicadores foram incluídos no doente do PPTDH, né, no programa de proteção dos direitos humanos, e o relatório traz uma avaliação muito, muito aprofundada. Então, recomendo quem tem interesse sobre esse tema de política de proteção. Dar uma olhada no relatório também. Uma das coisas que eu achei preocupante, mas muito interessante, desse levantamento que a RSF está fazendo com a Universidade de Instituição, é ver como esses grandes momentos do debate eleitoral, né, com as sabatinas, os debates dos candidatos, se tornaram um gancho para, se tornaram para o pivô, o estopim de grandes ondas de agressão a jornalistas e ofensas de comunicação. O caso da Vera Magalhães foi um dos mais famosos, mas o monitoramento permitiu mostrar outros casos. Recentemente, a gente viu também no Rio de Janeiro o Cláudio Castro atacando a jornalista, né, a Flávia de Araújo, que estava atacando o Nossa Latina com o Cláudio Castro. Então, é preocupante ver essa dinâmica de um momento tão importante para o processo político-eleitoral se torna, na verdade, um motor da agressão contra jornalistas, com a preocupação de que a gente está falando de uma agressão que acontece no ambiente virtual, mas a gente já viu que, além do enorme impacto psicológico que isso tem mais de dois jornalistas e da toxicidade disso, debate público, isso também pode transbordar o ambiente virtual para uma violência muito real. Teve um caso emblemático aqui em São Paulo, que eu acho que foi exemplar em relação a como algo que acontece no ambiente virtual pode rapidamente virar uma violência física, que foi o caso do fotojornalista Caio Castor, que fez um vídeo da Guarda Municipal agredindo um usuário de drogas na Cracolândia. Esse vídeo viralizou, os vizinhos ficaram bravos desse registro que ter sido feito, e grupos de vizinhança, grupos de bairro, do Telegram e do WhatsApp, rapidamente identificaram quem tinha sido o jornalista que tinha feito o vídeo, onde ele morava, divulgaram o endereço dele, e num espaço de, assim, 3 horas entre o vídeo ser publicado, né, 3 horas depois, mais ou menos, tinha um grupo de 15 pessoas na porta da casa do jornalista, tentando invadir a casa dele, porque estava lá com o esposo com a filha dele. Então, esse eu acho que deu tudo certo, nada aconteceu, eles conseguiram sair de casa de forma segura, mas isso é um exemplo de como a gente deve tratar com muita seriedade os casos de ataques no ambiente virtual e os casos do chamado doxing, de exposição dos dados dos jornalistas. Muito rapidamente isso pode se tornar, de fato, uma questão física contra o jornalista na casa dele.
voltar às aulas, né? E passar a palavra para o nosso terceiro convidado, que é o Michel Silva. Michel Silva, jornalista do Rio de Janeiro, fundador e editor do Fala Roça, que é um veículo local de comunicação na favela da Rocinha. Michel pode falar um pouco mais sobre esse trabalho. A gente pensou em convidar o Michel para estar aqui hoje, à luz um pouco do contexto que a gente tem visto, não só no Rio de Janeiro, mas em várias outras cidades no Brasil, em que jornalistas locais de favelas e periferias têm sofrido diversas formas de intimidação, ataques e violência. A Cris mencionou mais cedo, né, o assassinato do Juvenil de Oliveira, do Pirambu News, lá no bairro de Pirambu, em Fortaleza. Em julho desse ano aconteceu uma missão oficial do Conselho Nacional de Direitos Humanos ao Rio de Janeiro, justamente para olhar a situação dos jornalistas locais, aí não só jornalistas de favelas, mas a situação climática local, ali na região do Lago, no Rio de Janeiro. E foi super importante essa missão de 2 dias de encontro que aconteceu lá para coletar esses relatos. Eu acho que o relatório que você enviará ainda não vai sair. Mas, enfim. Então, acho que mas o fato de ter se mobilizado o Conselho Nacional de Direitos Humanos para essa missão é indicativo está acontecendo no Rio, mas que na verdade reflete uma realidade além do Rio. Então, Michel, te passo a palavra. Primeiro, tratamento do projeto que é o Pai Jorge, que é o programa de apoio ao jornalismo, que está sendo um programa bastante interessante de apoio à mídia ao redor do país, né? Falar agora, se não está calado, não presta a maioria, porque o conteúdo é o que eu queria. Sim, o Recife é o marco do conteúdo, quero desjuçar o Carlos Sá, em São Paulo, é o Alma Preta, 2 milhões da Legislatura, e temos na Amazônia, a Legislatura, temos a Amazônia. Então, há uma rede muito interessante de apoio à política da independência que merece. Agradecer também ao TPJ, que é uma organização muito interessante. Eu não conhecia, assim, como sério, assim, achei bem interessante a gente pela posição que eu vou falar. E abraço também, que é uma organização muito importante. E também com a AJ, que é uma organização nova, que está chegando junto nesse grupo. E aí eu queria começar a minha fala trazendo uma questão importante que, às vezes, quem produz jornalismo nas favelas do Rio de Janeiro, muitas vezes não são reconhecidos como jornalistas, são reconhecidos como comunicadores. Quando a gente passa a ser reconhecido como comunicadores, a gente fica meio que invisível ao radar das organizações que fazem esse mapeamento, esse monitoramento de jornalismo. E aí, pegando o nome de São Paulo, eu queria falar que as mídias locais elas são fundamentais no ecossistema jornalístico, porque as mídias locais são a base do jornalismo hegemônico. Né? Sem as mídias locais, as informações na base não conseguem chegar no jornalismo de forma geral. E aí, para começar a minha fala, o Fala Roça, para quem não sabe, é um jornal impresso e digital da Favela da Rocinha. A gente tem sempre, vai fazer 10 anos de governo de três. A gente produz, todos nós como moradores da Rocinha, então é um jornal 100% produzido por moradores da Rocinha. Nem todo mundo é formado em jornalismo, mas foi se profissionalizando na área da comunicação. E é o que a gente chama de jornalismo comunitário. A gente está tentando mudar um pouco desse termo, começar a falar de jornalismo sem favelas, para poder também afirmar um território como espaço de produção jornalística. E aí a gente está passando por algumas situações, não só na Rocinha, mas no Rio de Janeiro, como em todos os outros lugares do Brasil, que é a questão da circulação em favelas. A gente sabe que no Rio de Janeiro, em especial, a gente vive um momento delicado porque muitas regiões da cidade são dominadas por diferentes facções, né? Segundo também
as questões das milícias, e também tem o Estado que não cumpre o seu papel de, enquanto Estado mesmo, de fazer valer o seu poder de Estado e acaba abandonando as populações de favelas para trás da sorte. E aí, pegando um pouco desse contexto da Rocinha, a Rocinha ela tinha um colégio eleitoral muito forte, né? A gente chama ali diversos grupos políticos que disputam esse voto. E aí, dentro dessa disputa eleitoral, a gente acaba esbarrando na questão da liberdade de imprensa. Né? Quando você passa, Paula Rocha tem uma editorial de cobrança de questões sociais. Então, nos últimos anos para cá, nos últimos 3 anos, a gente está tendo algumas situações de cerqueamento da liberdade de imprensa devido a certas reportagens que acabam esbarrando nos interesses de lideranças comunitárias, né? De certa forma, estão alinhadas com os interesses do governo e da prefeitura local. E aí, para ser um pouco mais específico, para ser as lideranças comunitárias, independente de lideranças comunitárias, de fato, acabam virando, de certa forma, cabos eleitorais no Petrobras. Para quem não sabe, cabo eleitoral são pessoas da região, do território, que depende dos interesses de determinados grupos políticos dessa região. E aí, essa relação de território ela é muito delicada, porque ao mesmo tempo que nós produzimos jornalismo no território, nós também moramos no território, o que é diferente de um jornalista que não mora naquela região, né? Que vai, às vezes, produzir uma reportagem no território. E quando termina a sua pauta, ele vai embora do território. Jornalista de favela não. Jornalista de favela, ao mesmo tempo que produz jornalismo, também, de certa forma, é um espaço de militância. Está tentando trazer melhorias para o seu território. E aí, como existem esses grupos políticos que começam a pegar suas reportagens, começam a distorcer o que é publicado e essa desinformação é tão delicada porque eles pegam essas informações, repassam para grupos armados que controlam não só a Rocinha, mas outros territórios do Rio de Janeiro, distorcem essas informações para esses grupos armados e, quando chegam esses grupos armados, acontecem certas pressões, né? E às vezes são pressões que colocam em risco a sua integridade física e também a sua integridade mental. Né? Eu, felizmente, nunca sofri nenhuma agressão física, mas sofri em diversos momentos agressões psicológicas. Então, eu diria que essas agressões psicológicas são um pouco mais fortes do que a própria agressão física, porque você fica numa situação de impasse. Né? Ou você vai publicar a matéria, como é que você vai produzir essa reportagem. E então, antes de produzir essa reportagem, tem todo um contexto de apuração para você acabar não colocando não só a sua própria vida em risco, mas também a vida dos colegas que trabalham com vocês, e também seus familiares, que ali no bairro território, então, ocorre essa situação. E aí, eu vou trazer um caso que é muito emblemático, que me assustou bastante também. Foi uma matéria do Físico, que era sobre um mapeamento que aconteceu na Rocinha, um mapeamento 3D, coordenado pelo secretário de coordenamento do governo Mostro Palhado. Ele queria fazer um mapeamento 3D na Rocinha, mas não se atentou a questões da LGPD, que era uma proteção de dados. E aí eu fiz uma pergunta lá, que era muito boa, se o scanner ia escanear as casas dos moradores dentro das casas. Né? E aí perguntei isso e ele falou que escaneava sim, mas só com autorização dos moradores. Ou seja, quem garante que eles não vão escanear dentro de casa? E a quem interessa essa tecnologia? Como é que ela pode ser usada? Ela pode cair em mãos erradas? Enfim, tem várias questões aí. E aí o secretário foi para o Twitter e começou a me atacar no Twitter, dizendo que eu jogava contra a minha própria favela, jogava contra os interesses da Rocinha. Então, isso também é uma forma de ataque explícita, né? E que, infelizmente, o doutor não tinha nenhum amparo
da humanidade, mas aí não é uma questão direta, mas também uma chamada de atenção, porque nem sempre a gente está tendo o suporte necessário para que a gente possa fazer algo, talvez estar com uma ação de registro de informação, a gente precisa estar com moral. E aí, como a gente passa por uma série de ataques no território, isso também atinge a nossa circulação no território. Como a gente é nascido e criado na favela, a gente andava, de certa forma, livre. Agora a gente tem que andar com certo cuidado, com cautela, não dá mais para andar em todo o território, devido a essa quantidade de informação que para si confunde e produz jornalismo nesses territórios. E aí, quando a gente olha para o campo da internet, da web, do YouTube, do Instagram, a gente começa a se deparar com muitos comentários do tipo: ah, vocês estão dependendo da editorial da matéria, dá a impressão de que a gente está dependendo dos grupos armados. Mas não, porque realmente não tem como publicar determinada informação que a gente quer colocar a nossa vida em risco. E aí, como vocês foram bastante em outros lugares, né, quando eu era meu, eu comecei a escutar outros jornalistas de favela, né, como a Renata Vitor, que tinha visto da região do país. Eu comecei a observar que me parece que há um modo operante muito forte também, e aí eu faço esse recorte mais para o governo estadual e prefeitura, porque eu acho que o governo federal ataca mais jornalistas da imprensa hegemônica, porque a imprensa hegemônica tem mais estrutura, tem mais detalhe, tem mais recursos financeiros, né? Então, quem ataca mais os jornalistas periféricos, favelados, quilombolas, juvenis, são grupos ligados ao governo estadual e aos governos municipais. E eu comecei a observar que esses ataques também acontecem em Salvador, acontecem em Manaus, acontecem em Recife, acontecem aqui em São Paulo também. Então, essa galera, esses jornalistas, não publicitam esses ataques. Muitos desses ataques não são compartilhados na web por questões de real de segurança física. E quando ocorre, esses ataques acabam fragilizando essas organizações de notícias que, em algum momento, precisam correr atrás de recursos para poder existir. E a gente sabe que quem produz mídia local não tem, de certa forma, conhecimento sobre planos de negócio, a gente não tem muita experiência sobre sustentabilidade, então a gente não consegue dominar essa parte mercadológica da notícia, então a gente fica dependendo todo ano de doações de repasse de doentes, né, como a gente chama, das fundações filantrópicas, né, internacionais e nacionais. E aí a gente esbarra numa outra problemática também, que é o grau burocrático de documentação que essas fundações pedem. Né? Que muitos de notícias, às vezes, de favelas, né, periféricas, às vezes não são regulares, né? Não tem CNPJ, também falta um documento e acaba esbarrando nessa questão de conseguir o recurso. O que é muito ruim, porque acaba limitando o acesso, né, a democratização do acesso à informação. Então, isso também influencia diretamente no deserto de notícias que a gente tem no país. Muitas regiões do Brasil que deveria ter uma cobertura melhor, até tem a cobertura, mas esbarra nessas duas questões, que é a violência contra os jornalistas, né? O pessoal que falou de algumas pessoas que foram assassinadas, que de certa forma produz jornalismo independente. E aí eu acho que é basicamente isso. Eu queria falar outras coisas, mas por motivos de forças maiores, eu não consigo falar. Mas o Roberto pergunta também, e de certa forma eu vou responder a isso. Obrigada, Michel. E Michel trouxe um ponto super importante, que a quantidade de ataque das autoridades estaduais, municipais, né, da violência política local, como isso afeta o jornalismo local.
A gente, casos de muita visibilidade, jornalistas de grandes veículos, que são atacados por presidente, primeiro-ministro, tem muita repercussão, mas não é esse o padrão, na verdade, dos ataques a jornalistas no Brasil. Quando a gente olha, por exemplo, os dados de jornalistas assassinados, são jornalistas em cidades menores, não são nas capitais necessariamente, não estão no eixo Rio e São Paulo, né? Mas isso são casos muito invisibilizados. O mesmo acontece com os outros tipos de ataque, processos judiciais, violências, agressões, insultos. Né? A política é muito violenta no Brasil, e fazer a cobertura, especialmente a política local. Então, fazer a cobertura política local se torna uma profissão de risco. Então, o jornalismo local, ele, com frequência, consegue muito ataque. Tem o desafio de estar ali muito localmente no meio do território que ele está cobrindo. Então, é diferente de você estar baseado em São Paulo, fazendo a cobertura sobre uma política federal, do que você estar numa cidade de 15 mil habitantes, e você é um radialista da cidade fazendo uma cobertura do dia a dia daquele município, dando sua corrupção, enfim, né? Então, isso é muito, muito invisibilizado. Muitas vezes são jornalistas que não estão necessariamente conectados com o debate da defesa da liberdade de imprensa, sobre segurança, não conhecem, programas de proteção, não conhecem que projetos existem que podem oferecer algum tipo de apoio, como apoio jurídico. Mas esse é o retrato do ataque aos jornalistas no Brasil, esse ataque ao jornalista local. E um dos desafios é também conectar esse jornalista com as políticas públicas, as instituições do sistema de justiça criminal, garantir investigação, garantir medidas protetivas e com acesso à justiça e defesa do acesso constitucional. É muito grande. Bom, a gente teria uma outra participante aqui na mesa, como o Raul mencionou, eu tinha mencionado hoje, que é a jornalista Juliana Dalviva, jornalista do UOL, que recentemente foi uma das jornalistas dela, junto com o Thiago Urdi, que fizeram uma reportagem sobre a compra dos imóveis por parte do Júlio Bolsonaro, ela também já fez muitas outras reportagens que tiveram grande repercussão, que renderam a ela não só ataques e ameaças online, como inclusive ameaça diretamente do advogado do Bolsonaro, o Pacef. O CPJ publicou na época um alerta sobre isso, trouxe uma informação pública, por isso que eu estou mencionando aqui. E a Juliana processou o Pacef, por causa dessa ameaça. E recentemente, acho que se não me engano, em junho, saiu uma decisão da justiça, a gente também publicou um alerta sobre isso, acho que na Braz também publicou uma nota sobre isso, e saiu uma decisão meio chocante da justiça, em que a justiça obrigava a Juliana a indenizar uma série por ela ter divulgado a mensagem ameaçadora que ele enviou para ela, porque ela teria então violado a confidencialidade daquele, o sigilo daquela mensagem. Quer dizer, as mulheres não só... as mulheres jornalistas não só são alvo de gravíssimas ameaças que chegam por meios digitais, mas por vezes não público, nesse caso foi uma mensagem enviada por WhatsApp. Publicizar a ameaça é uma das principais formas de se proteger, de garantia de defesa e proteção, é você publicizar a ameaça que você sofreu. E aí a jornalista sofre uma retaliação e uma punição de ter denunciado a ameaça grave que ela própria sofreu. Essa é uma decisão muito grave para as organizações que agem a isso, porque isso gera um precedente. Imagina se agora as mulheres jornalistas não puderem publicizar as ameaças que elas sofrem. Então, a gente lamenta muito não poder ter tido Juliana aqui hoje com a gente, mas a gente acho que é super importante a gente manifestar aqui nosso apoio a ela e a todas as mulheres jornalistas. Tem mil coisas para a gente debater, mas eu queria abrir para vocês para perguntas, questões, comentários. E agradeço. Bom, eu conheço a Renata, mas eu agradeceria se vocês apresentassem mais uma para a gente. Primeiro, muito legal, acho que legal a discussão da mesa, da missão do discurso. Falar disso é importantíssimo, dar visibilidade. Mas o assunto é extrema gravidade e
extremamente complicada e um ritmo acelerado de radicalização e publicabilização na função da jornalista profissional, da comunidade. Mas um dos atores chatos, a gente sempre olha para a discussão das respostas do sistema de justiça. E a gente acredita que o sistema de justiça vai ter que dar uma resposta. E esse caso da Juliana passando, porque o nosso sistema muitas vezes é extremamente conservador e reproduz, ou seja, o bolsonarismo caiu de mate. Né? Aqui o Brasil, a partir de ontem, a gente percebe que isso estava aqui presente. Aqueles que são mais velhos vão lembrar de toda a expressão forte, a doutrinação das nossas aulas de educação moral e cívica, que passa nesse processo. Mas o Xanda aqui, o tema do Tom, eu queria, se vocês têm um relato, como é a relação hoje, se é melhor, se é pior, tanto lá na favela, quanto na relação institucional com as polícias. As polícias passaram a ser fator de proteção, fator de ameaça, ou seja, porque a relação, e a gente tem uma série de pesquisas que falam que mostra o processo de radicalização político-ideológica dos policiais, não das polícias, e, de certa forma, torna o quadro ainda mais complexo, porque dá para confiar. Né? E como é que essa relação, aí eu vou pensar numa coisa de saída, né? Não só. Se vocês têm pistas do que pode ser feito para romper esse círculo vicioso, tentar reconstruir algumas fontes de legitimidade, de reconstrução do espaço da liberdade de imprensa, da liberdade de imprensa, e trazer para uma discussão em relação aos três, para os quatro, na verdade, né? Como é que a relação com as polícias hoje protege ou ameaça o jornalismo no Brasil? Vamos fazer uma rodada de três, pode ser? Também, David, meu nome é David, do Fórum da Segurança Pública. Estava pensando algumas coisas parecidas e algumas diferentes dessas que a Renata perguntou. Né? Primeiro, a gente eu costumava pensar nessa chave, né, de vulnerabilidade de jornalistas, ativistas, organizações que geralmente estão exercendo um papel de confrontar um poder econômico, um poder político. O Brasil, infelizmente, sempre acaba figurando nessas listas muito negativamente, né? Então, não protege jornalistas, não protege ativistas. Eu fiquei com a impressão, pelas falas de vocês, e aí eu queria um pouco essa pergunta. A partir desse fenômeno das redes sociais, me parece que agora também não se restringe apenas às redes sociais, antes você talvez tivesse um problema de violência por procuração. Então, você tem os que detêm o poder político, os que detêm o poder econômico, que às vezes são as mesmas pessoas, agindo por procuração para fazer ameaças, para cometer violência diretamente, física. E alguns dos números mostrados, aquela coisa principalmente dos ataques feitos por políticos, tinham até a cara, né, do Bolsonaro, ali, só faz dos ministros, do governo, então, quer dizer, está cada vez mais próximo do líder, da liderança, o papel de fazer, de exercer essa violência, de exercer esse constrangimento. Tem sido essa é uma percepção de vocês? Ou a outra modalidade de você terceirizar essa violência também continua acontecendo? E aí, a outra face, acho que se aproxima um pouco do que o Renato falou, era pensar o papel da... O sistema de justiça nisso, né? Sistema de justiça e segurança pública como um todo. Alguém citou a questão da impunidade como um fundamento para que esse cenário ele persista.
E aí, se você para para pensar, os outros sistemas que a gente está discutindo aqui no Norte, no encontro, todos eles, de certa forma, estão falando uma situação de crise no sistema de segurança pública. Uma certa crise, né, do sistema de segurança pública e justiça criminal no Brasil. A gente tem uma grande desconfiança das pessoas, né, da população em geral, com relação ao sistema. Então, é uma polícia que não protege, um sistema que não produz justiça, né? E aí fica uma sensação de impunidade, muito embora nós tenhamos prisões lotadas, né? Então, até me chamou muita atenção a utilização dos GECs, né, pensado como um mecanismo de democratização da justiça, ser utilizado para produzir mais injustiça, constrangimento e tal. Então, é difícil pensar numa superação desse problema justamente nesse momento que a gente enfrenta um ataque bastante organizado contra as instituições, incluindo o sistema de justiça. Então, me parece que avançar em relação a isso também a gente vai acabar tendo que conectar com essas outras mazelas que a gente tem no sistema como um todo. Né? E aí, o último ponto que eu traria é: a gente tem uma outra mesa aqui discutindo a questão do armamento na sociedade. Quer dizer, se a gente tem, então, o poder político, econômico, vitimizando essas pessoas, com um armamento, eu acho que o risco sobe, né? Porque daí você não precisa mais somente ser uma pessoa poderosa economicamente. De repente, você não gostou, você mesmo, né, faz isso de forma privada, né? Então, como é que vocês percebem também essa questão do armamento de outros grupos, né? Então, a gente tinha grupos, né, você mencionou, grupos que dominam territórios, milícias, facções, enfim, mas agora, em outras regiões do Brasil, moralistas, né, enfim, grileiros, outros tipos de grupos armados, mas agora você tem cada vez mais particulares. Né? Eu sou o Luiz Gustavo, da Fundação Coordenada, coordenada de Direitos Humanos, lá, para elogiar o fórum pela mesa, acho que trouxe um panorama bem legal, e complementando um pouco as duas perguntas, eu queria que o Michel pudesse falar um pouco dessa relação específica entre milícias, eleições, jornalismo. A gente percebe que na questão do Rio de Janeiro, sobretudo com a Zona Oeste, também, vim de favela, sou da Zona Oeste, conheço muito bem a realidade, na Praça Seca. É uma região dominada pela milícia, com um conflito bastante intenso com a polícia, então a gente... Pois é. Pois é. Então... Melhor. É uma relação super intensa entre milícia e polícia. Eu fico imaginando como o jornalismo nessa situação específica está situado. Há uma ameaça também por parte das milícias, você percebe isso? A questão do cabo eleitoral, tinha mencionado rapidinho, como isso influencia nesse processo. Eu queria que você comentasse um pouco sobre a sua visão dessa relação da comunidade favela com a milícia, com os jornalistas locais. Obrigado. Eu estava pensando muito, né, mas o que é jornalista? Né? Eu acho que é uma pergunta que parece meio óbvia, mas está em disputa, principalmente com o avanço, né, a massificação das redes sociais e essa plataforma, né, que muitas pessoas possam falar para muitas. Né? A gente sabe, né, que há diferenças importantes, né, entre comunicadores. Não é algo trivial, né, se discutir, é algo que tem sensibilidades importantes, até do ponto de vista da responsabilidade da profissão, mas que a gente não pode se furtar, né, de algumas dessas pessoas como as únicas fontes de informação que boa parte da população tem. Se a gente olhar o cenário do mapa do Brasil hoje, né, os desertos de notícias, exatamente esses locais, que não há nenhuma cobertura da imprensa, só existem esses blogs locais, muitas vezes também uma conta no Twitter ou uma página no Facebook. É importante, provavelmente essas pessoas estão muito mais generalizadas do que jornalistas que estão em relações com o mundo. Óbvio que não tem a mesma
justamente na potência, no mesmo alcance, mas que estão ali, de certa forma, num contexto muito micro-local, que o vulnerável precisa de maneira prepotente. Então, eu queria que vocês falassem um pouco sobre, sobre essa questão, né, a questão desses jornalistas, comunicadores, né, que não estão necessariamente em redações, não estão necessariamente em redes de imprensa tradicionais, e o quanto que essa é uma questão que precisa ser tratada de maneira. Né? E também olhando um outro ponto, né? Também muita gente que tem páginas no Facebook acaba falando, né, de notícias falsas que acabam penalizando as pessoas, como casos de linchamento, do tipo de justiçamento, que também acontece, não, são poucos os casos desse contexto, né, de comunicação nas redes sociais. E aí, um outro ponto, continuando na questão das redes sociais, qual é a relação de vocês, né, e das experiências que vocês têm de proteção de jornalistas com as plataformas? Tem uma disputa muito grande, né, sobre o que é fake news, como tira, como faz a moderação de conteúdo, né, como é que vocês, como é que fazem vocês em relação a esses ataques, né, que acontecem com os jornalistas nessas plataformas, se as plataformas são expressivas, se elas oferecem alguma questão imediata para os jornalistas que vocês atendem, né, os jornalistas que são trazidas, e também o caso do Michel, como é que você vê a relação de jornalistas de favela com as o assédio e as ameaças que as redes sociais são muito grandes. Figuras públicas ou que seriam lideranças, hoje, em vez de subscrever, né, terceirizar a violência, hoje lideram diretamente a violência. Também, qual seria o papel do sistema de justiça e de segurança pública, como aumento de armas, armamento de outros grupos, como além de vocês tiveram armados antes, relação entre milícias e eleição, enfim, milícias e como jornalismo está nesse campo, e papo. Várias perguntas também, né, sobre como quem é esses comunicadores, o papel desses comunicadores, não com as relações, né, no meio dos demais, mas que estão expostos, e a relação que estava com os estados. Mas tem alguma coisa que são mais as coisas também não Acho que só um pouco de tempo, mas acho que isso. Em relação com a polícia, né, falando um pouco disso da prática, quando a gente envia um time para fazer a cobertura de um assassinato de um país, mesmo agora no quadro de jornalismo, que a gente faz é sempre enviar ofícios para as autoridades públicas, para a segurança pública. Se for local, vai na salária do, né, do norte, se envia também, para assim, sinalizar que o jornalista da Brás está indo lá. E se acontecer alguma coisa, que a gente está de olho. Né? Então, isso é, a nossa relação com a polícia é muito por esse lado. Aqui em São Paulo, eu acompanhei uma vez, logo que eu entrei na Brás, no Brasil em 2018, um jornalista que tinha sido ameaçado, na verdade, intimidado por um policial. É uma história até um pouco pitoresca, porque ele estava com uma sacaninha igual essa que a gente pegou do Congresso da Brás, e ele foi abordado por um policial. Ele estava indo para uma manifestação de professores da Paulista. E aí o cara parou ele do nada e falou: você é jornalista? Porque ele tinha uma sacola da Brás. Aí ele olhou e falou: poxa, menino, o que jovenzinho trabalha na agência de conteúdo é nós? Tem até um programa bacana de apoio negócio, né? A gente ia parceiro. Ele falou: daí o policial virou e falou: eu também sou. E você sabia que não precisa mais de registro profissional para ser jornalista no Brasil, né? Então, eu também sou. E aí o menino ficou super intimidado. Aí eu fui com ele na ouvidoria. E
aqui e tal, e registrou lá, na intimidade. Só que nesse dia, a polícia estava sem a identificação, porque em manifestações eles não usam o nome, eles têm um código de letras e números. Porque isso foi perguntar para o menino, mas qual foi o nome do cara? Assim, não, era um código. Então, isso também dificulta, né, identificar se você foi intimidado e tal. Então, é uma relação assim, a Brás tem uma relação mais institucional mesmo, porque a gente não faz cobertura, não está no território, com o Michel. Em relação à perda de vergonha, é isso mesmo. Eles perderam a vergonha, gente, desde 2019, empoderado pelo Bolsonaro, pelos filhos, pelo ministro, vai descendo, todo mundo acha que pode chutar o jornalista. Então, aquela máxima do bandido bom, do bandido morto, pode trocar e falar, o jornalista bom, o jornalista morto. Esse ano, quando o bom morreu, eu falei, porque estava faltando movimento. Bem, foi no contexto eleitoral, mas morreu uma pessoa e só teve essa visibilidade porque o cara é pitante. Mas quantos morrem que a gente não sabe? E quantos morrem que, às vezes, o som está ligado à produção, vocês não sabem. Multilopes tem 5 casos. Só o único famoso é o do filho. Os outros são 2 radialistas, um do interior de Goiás, outro do interior do Pará. Um que morreu no Pedro, um outro Cavalheiro, no Paraguai, no fronteiro ali, que era a área do TCC. E o outro é o Givanildo, que é fogueiro. Então, assim, como a Renata colocou, morre, mas morre fora. Não está visibilizado, mas a gente está aqui com o programa para fazer isso. Mas a impunidade é um problema. Teve aquele levantamento do CNMP, lembra? De 20 anos de caso. Eles consideram 50% dos casos resolvidos porque foi aberta uma investigação, mesmo se chega. Quando se chega ao executor, você tem que levantar a mão para o céu. Mandante, isso nunca descobre. Nunca. Então, isso gera. A questão do conceito. A Brás trabalha com o conceito da ONU, que é o conceito mais amplo, né? De comunicadores, jornalistas, são aqueles que produzem conteúdo como um meio de vida. Então, esse conceito abraça os comunicadores também. E você tem super razão de mencionar, a Brás participa de um estudo do projeto que chama Atlas da Notícia. E a gente mapeia os veículos de comunicação no Brasil inteiro. Deserto, não tem nenhum. Sendo deserto, não tem nenhum ou dois. Né? Então, assim, quando não tem nenhum, significa que a pessoa vai se informar pelo grupo do Zap, cheio de desinformação, de mentira. E aí é um problema. Então, o que eu acho que nós, como instituições, é apoiar essas iniciativas, né? Como a gente fez durante 2 anos o jornalismo em periferias, que era um programa de treinamento para jornalistas que trabalham em periferias ou que trabalham nos meios locais. E não é uma coisa top-down, é uma troca, porque a gente aprende sobre o território, por exemplo, eu conheci o Grajaú, moro na Zona Sul, mas o Grajaú nunca tinha lido, e a história do Brasil é super interessante. Tinha um historiador local falando pra gente como era, sabe? Aí a gente comeu uns lanchinhos que eram os velhos de Cororé, lugares que estão aqui, que a gente não vai, a gente não conhece. Então, nesses momentos, nesse treinamento, é uma oportunidade de prova muito grande e super importante para a gente ajudar nessa questão de sustentabilidade de meios, de negócio. Eu acho que é isso, a gente ter essa troca, saber as necessidades locais e onde a gente pode colaborar. Tá. Isso. Sobre essa apelação com as polícias, também a RCF trabalha caso por caso com a autoridades públicas, analisando, investigando casos de ataques aos assassinatos jornalistas, dependendo um pouco da região que a gente está diferente. Mas, obviamente, a questão de ataques e pressões contra a imprensa, os policiais podem ser, e são em alguns países, do Brasil, para a gente do Brasil, agressores dos jornalistas, especificamente no contexto de protestos, né, no momento de tensões sociais, das manifestações, os jornalistas podem ser
não sei como dizer, mas bloqueados entre ataque de manifestantes e também ataque de policiais, ou seja, uma armadilha total. É, o que pode ser feito? Temos, por exemplo, uma iniciativa na Colômbia, a gente está intentando trabalhar com as autoridades para fazer programa de capacitação e sensibilização com as forças policiais, especificamente essas manifestações, sobre a questão sobre direitos humanos, mas específica sobre a liberdade de expressão. Por que é importante proteger o jornalismo no contexto de uma manifestação? A gente está pensando na Colômbia, mas também aqui no Brasil, nesse tipo de iniciativa, que vai trabalhar na mão com as forças policiais para justamente fazer um trabalho de pedagogia, de capacitação sobre o tema da liberdade de imprensa. Se as forças policiais não têm noção, não sabem por que tem que proteger os jornalistas, vou continuar. Então, uma das ideias, das pistas que temos sobre esse tema complexo. Sobre a segunda pergunta, consideramos que um dos papéis dos jornalistas é fiscalizar, ou seja, os poderes políticos, religiosos, econômicos, trazer informações de interesse público para as populações e assim ter um debate público sábio. Esse é o papel. Temos, por exemplo, no Brasil, um problema sério de concentração da propriedade da mídia. Temos quatro grandes famílias aqui que concentram a propriedade dos maiores canais de televisão, de rádio, de portais de notícias, e me falta um, televisão, rádio, internet, tá? E os jornais impressos, obrigado. Sim. Tem no Brasil, mas tem uma tendência da região, uma concentração muito forte da propriedade da mídia. O que é o problema com isso? Isso vai gerar, geralmente, conflito de interesses. Isso vai gerar problemas para ter uma linha eleitoral independente. O conceito de coronelismo eletrônico no Brasil tem grandes famílias, geralmente, de agronegócios, por exemplo, no Nordeste, que estão concentrando os três, quatro poderes. O poder econômico, porque são os maiores empresários do país, estão com mandatos políticos, então donos de canais de televisão, de rádio, seja local ou nacional. Então, isso gera, isso pode gerar um problema para o pluralismo e a independência dos jornais, e também gera problemas que são impecáveis. É muito comum, quanto mais concentração da propriedade da mídia tem, quanto mais temas intocáveis tem. Então, isso é um problema sério, um problema que a SF, organizações aqui, tratando também, para ter um debate público sábio, tem que ter um pluralismo de verdade. Então, são dois temas. Você mencionou também a questão do discurso público. Bom, para falar apenas do mandato da família Bolsonaro, tivemos efetivamente um discurso hostil desde o mais alto nível do poder. Né? Isso, obviamente, tem consequências diretas, já comentamos isso aqui. Através de um discurso público do mais alto nível do poder, que humilha, que ataca, que insulta, que difama jornalistas, quase que diariamente, obviamente, gera um contexto geral muito complicado. Né? Obviamente, as falas públicas do presidente Bolsonaro, né, são retomadas, a gente mostra um pouco das redes sociais, como funciona. São retomadas pela família, pelos ministros, e chegam na base de apoio. Estou falando do governo Bolsonaro, mas isso acontece com outros governos, com outros cores políticos, não é uma questão política. Mas isso, obviamente, vai se transformar, esse discurso hostil vai se transformar em ataques mais violentos, cada vez mais violentos nas redes sociais, também no mundo real. Então, o que é preciso, além do discurso público, é uma política integral de proteção para jornalistas, que isso engloba. Isso abarca a justiça, que sai independente, mas obviamente não pode ter um sistema de proteção eficiente sem uma justiça eficiente. Então, o que é fundamental é ter políticas integrais de proteção para todas as forças dos governos, uma justiça independente para ter uma proteção integral. E também, através do discurso público, iniciativas que valorizem a importância do comércio. Empresa livre, plural, independente. Sobre a questão do armamento, não super rapidamente, posso concordar com isso, quanto mais armas tem, quanto mais riscos tem para todo mundo. Então,
mais sobre esse assunto. E sobre o último ponto também, o que é jornalismo, é uma boa pergunta. Nós consideramos que temos uma definição um pouco ampla, e obviamente, desde a Repórteres Sem Fronteiras, defendemos e apoiamos jornalistas por carteira assinada. Então, a gente considera e defende jornalistas que são comunicadores, pessoas que fazem parâmetro de informação, seja no grau nacional, e trazendo informação do interesse público para as populações. E, obviamente, para defender tal caso, tem que olhar um pouco nos detalhes, analisando situação por situação. Mas você levantou também essa questão da vulnerabilidade local dos comunicadores jornalistas, um tema central aqui no Brasil, como já foi comentado. Todos os últimos casos de assassinatos são radialistas em nível local, que estão no chão, como são local, as conexões com a classe política corrupta, nos grupos criminais. Quase todas as vítimas de assassinatos, pelo menos, são jornalistas hiperlocais, que trabalham com páginas Facebook, por exemplo, com blogs, com páginas muito simples, que não têm a mesma visibilidade, né, o mesmo apoio para justamente se proteger. São invisibilizados. Né? Eles não sabem os protocolos básicos para se proteger e, obviamente, o jornalista tem que buscar uma informação, porque ele tem um grande risco para chegar a essa informação. Então, os blogueiros jornalistas locais geralmente não têm essas informações, então o trabalho dessa organização, ele também trabalha no sistema para ajudar com protocolos de proteção, essas coisas. E também, para terminar, essa vulnerabilidade local tem a ver com vulnerabilidade econômica. No México, por exemplo, no Brasil também, os jornalistas, e às vezes é muito difícil investigar a relação entre o trabalho jornalístico e o assassinato, porque são jornalistas, por não ter salários dignos, etc. Então, vão trabalhar, por exemplo, de manhã como jornalista, na parte da tarde como chofer, na parte da noite trabalhar no restaurante. Então, eles têm várias vidas no mesmo dia, podem ser atacados por um tipo de estímulo. Então, a dificuldade também é essa, é saber por quais motivos estão atacados. Mas isso também é uma realidade, a vulnerabilidade econômica também gera vulnerabilidade global, como dizer, dos jornalistas comunicadores independentes. E sobre plataformas e moderação de conteúdo, isso é um tema bastante complexo, porém fundamental. Desde a Repórter Sem Fronteiras, estamos também trabalhando sobre a questão de projetos de lei anti-fake news, que quase todos os países do mundo estão pensando, tentando articular iniciativas, projetos de lei para combater esse fenômeno, é muito complexo, porque quem tem a legitimidade de dizer isso é fácil, isso é verdadeiro. Tem que ser a polícia, tem que ser a justiça, tem que ser as próprias plataformas. Muitas iniciativas diferentes através do mundo que permitem dizer, pelo menos, que tem que ser feito. Às vezes, não fazer nada é a mesma coisa do que propor um projeto de lei para combater os fake news. Mas, obviamente, as plataformas têm uma grande responsabilidade. E isso é meu pessoal, acho que não estão fazendo metade do que deveriam fazer para atacar esse problema, por exemplo, esse ano de eleições. As plataformas não montaram nenhuma iniciativa para combater a propagação das fake news. Em um contexto de eleição, isso é fundamental. Então, as plataformas estão longe de fazer o que deveriam fazer. Essa questão tão importante. Eu anotei aqui, mas como Mas eu acho que polícia tem um problema que é o seguinte: polícia, seja militar, civil, federal, não tem papel de fazer ação social. Eu lembro que no Rio de Janeiro, quando criaram o UPP, que são as unidades de polícia de pacificadores, chegaram com a história de criar o PP social, que era para preencher
o espaço das organizações sociais que já tem nas favelas, né? Que nada mais é que era um braço do Estado para fazer o lado social. Só que a polícia não faz social. A própria polícia é outro papel. Quem deve fazer o lado social é o Estado, de outras formas, fortalecendo as organizações sociais que já atuam nesses territórios, né? Que fazem muito melhor do que o próprio Estado. Vocês podem em favelas, ou em aldeias indígenas, e vão ver que as organizações sociais têm um papel muito importante nesses territórios. E aí, em relação à relação, sobre a relação com as polícias, a gente não tem nenhuma relação porque a gente, de certa forma, não cobre segurança pública na vacina, por questões de segurança. Esse negócio é muito doido, né? E não cobrir a pauta da segurança pública por questões de segurança, porque não tem condições. E, enfim, tem lá a UTP na vacina, mas a gente nunca conseguiu ter nenhum tipo de contato com eles e nem tem interesse, porque a gente sabe de algumas relações escusas, então a gente prefere ficar na nossa, no famoso sapatinho, não se envolver com eles. Até porque a gente sabe, e aí isso já é amplamente de conhecimento depois, que existe uma corrupção enraizada na polícia do Estado de Janeiro, né? Isso é inegável, né? Em vários casos de policiais que fazem venda, né, de armamento, que passam droga para outros grupos. Então, tem uma série de corrupções que acontecem dentro das corporações, não só militar, mas civil também. Tem também outra questão em relação mais ao jornalismo, que é a questão das notas prontas, né? Quando acontece uma operação policial no Rio de Janeiro, que um morador de favela é assassinado por algum grupo armado ou pela própria polícia também, a imprensa hegemônica, ela tem uma parcela de culpa muito grande ao reproduzir as notas prontas, que são as notas oficiais do Estado, né? E acaba esquecendo de escutar os familiares da vítima, a população, que tem uma outra visão do que aconteceu em relação ao crime. Então, e aí outra questão também, que é a questão da cultura do CPF cancelado. A polícia tem um costume muito escroto de, quando ocorre uma pessoa, mesmo que ela seja vítima, não só a polícia, mas também as redes sociais, quando ocorre alguém, começam a reproduzir essa história de CPF cancelado, que é um ataque à honra da pessoa, né? Também da família. Então, a polícia e o jornalismo tradicional e hegemônico tem essa parcela de culpa de fomentar esse ódio também. E para concluir essa questão da polícia, tem também policiais que alimentam os jornais policialistas, né? Que eles chamavam antigamente de prêmio, sai sangue, né? E essa característica ainda continua. Você pega, por exemplo, o jornal Meia Hora do Rio de Janeiro, o pessoal vai ver das zero em relação à função do armado. Né? Então, a gente precisa, de certa forma, usar com mais atenção essa relação entre os policiais e a imprensa. E também tem até casos específicos. Eu não lembro agora qual foi o último, eu acho que foi envolvendo a delegada Adriana Belém, que ela e os policiais simplesmente forneciam as senhas delas para que jornalistas acessassem o sistema lá de informações da polícia, o que é errado, o que é, de certa forma, uma quebra de protocolo. Né? E aí, já pegando um pouco da pergunta dele, da questão da milícia, que entra no impacto do jornalismo, eu lembro que teve dois jovens que me procuraram ali na Praça Seca, né? Naquela região ali da Associação de Alcrário. Sabrina, Batouque, e já rodei ali há bastante tempo as relações. Tem um lado se encontrando vermelho, outro lado tem a menina. E atrás tem a serrinha que a pessoa com mais. Então, ali, né? Quem conhece o Rio de Janeiro, sim, uma panela de pressão. E teve um outro garoto lá de Santa Cruz que me perguntaram. E pediu ajuda para criar jornal nos seus territórios. Eu falei, cara, não cria, não pode morrer, mano. E uma coisa você criar um direito de comunicação numa favela maior
que tem muito mais atenção do que uma favela menor, completamente dominada por algum grupo armado. Então, eu recomendei que não criasse esses veículos por questão de impunidade pública. Agora, como é que a milícia impacta no jornalismo? Eu acho que impacta da mesma forma como o próprio varejo das drogas impacta também. Mas eu diria que um pouco pior, porque de certa forma, você, quando você mora num território dominado por uma facção criminosa, existe uma coisa, um discurso que entender, que eu acho que o Paulo vai entender, que é a questão do conceito. Quanto conceito você tem na sua favela? Eu acho que território de milícia não tem essa relação, porque muito dessa região de milícia é controlada por forças policiais que não tem essa cultura do conceito. Né? De certa forma, o conceito envolve o respeito e de quanto tempo você tem morando naquele território. É a vivência de crime, né? Em linguajar carioca. A outra coisa que eu vou falar é a questão da relação das plataformas. Qual a relação das plataformas com os jornalistas locais? Eu acho que a gente enfrenta um problema muito grande, a questão da verificação. Né? Eu acho que a verificação de perfil na rede social, de certa forma, ajuda em alguma coisa, porque a Gisele Martins, por exemplo, que é uma jornalista do Rio de Janeiro, no Congresso dos Palavras da Maré, que também é uma defensora de direitos humanos, ela é muito atacada nas redes sociais e ela conseguiu lá a verificação, mas mesmo assim ela continua sendo atacada e constantemente tem esses perfis bloqueados, clonados, né? Clonados. E a outra questão das plataformas, que é a questão do alcance do conteúdo do jornalismo de mídia local. Né? Eu fico impressionado. Na verdade, só para concluir a questão da investigação, eu vejo assim, jornalistas de veículos maiores com, sei lá, 1.000 seguidores, 500 seguidores, eu fico impressionado com a velocidade com que eles conseguem a investigação. E a gente que trabalha em territórios devagares, marginalidades, a gente tem que orar, pedir a Deus para que eles consigam aceitar que nós é nós, sabe? A gente não consegue provar que a nossa identidade é a nossa identidade. Isso, de certa forma, atrapalha um pouco. E aí, para contar rapidinho do caso que aconteceu, complementar isso, tá? Aconteceu uma situação na Rocinha, um grupo lá deu um desfalque lá no grupo armado, deu um desfalque de R$1 milhão. Esse grupo armado criou uma página feita com a identidade visual do Palavras. E aí simplesmente deu uma merda muito grande, porque os caras acharam que era nós que estávamos fazendo ali algumas perguntas sobre eles. Então, por isso que o Paulo dessa importância da verificação que possa, de certa forma, proteger eles. Em relação ao algoritmo, está relacionado à questão do alcance. Às vezes eu produzo um conteúdo muito bom, mas o algoritmo restringe o nosso alcance. E aí a gente olha para os veículos hegemônicos, o mesmo conteúdo para a gente, uma qualidade bem inferior, que consegue ter um alcance muito superior com a ajuda do algoritmo, e também por questão de grana. Né? Essa galera impulsiona a jornalismo. A gente conta com o meu vizinho, com a minha esposa, com o nosso parente, para compartilhar a nossa matéria. Então, as plataformas que existem dessa forma, uma responsabilidade. Obrigado. Só eu vou ter que agradecer para a minha pessoa. Deixar, primeiro, agradecer imensamente, dizer que a gente está na plataforma virtual com 7.500 acessos já, e que a gente vai subir essa mesa para a plataforma visual semana que vem. Não dá para aproveitar que vai ser na segunda, mas vai ser semana que vem, no canal do YouTube. E a plataforma visual, acho que é importante, super importante essa participação, que vocês falaram. A gente fala com bastante interesse em a gente continuar falando sobre essa relação, porque a gente está desconstruindo, né? É um processo de deslegitimação importante da liberdade também. E para a gente poder ajudar para evitar esse processo, tá aqui na nossa oferta. E eu vou ter que ir lá. Obrigado. Obrigada.
E a Juliana José é a mesma nas redes sociais para poder gerar peça de cultura, que ela é maravilhosa. A gente já pode encerrar, queria agradecer de novo, Nath, se você está indo, eu sei que você está se preocupado, mas queria agradecer de novo ao Fórum pela oportunidade de debater aqui esse tema. Temos muita coisa para falar sobre jornalismo e segurança pública, sobre violência contra jornalistas. Tem muitos ângulos, então acho que a gente pode fazer muitas mesas, pensar pesquisas assim, em conjunto, estamos abertos aqui para dialogar com todo mundo. Eu queria só mencionar, porque eu bem rápido, uma coalizão de 11 organizações entre nós que estamos aqui também. Enviamos uma carta comprometida para os candidatos à presidência da República, para que eles se comprometessem com a segurança de jornalistas na política eleitoral. Já tivemos, acho que, 4 adesões do Ciro, da Simone, da Eltéria, da Soraya, enfim. A gente já divulgou isso, mas a gente está aguardando a resposta do Lula. Bolsonaro já está aguardando a imprensa. Mas então, isso é algo que a gente está debatendo desde o início do ano, tentando decidir sobre isso. E o outro tema é falar assim, a importância do jornalismo. A gente fala muito do ataque contra os jornalistas. Tem muita coisa para a gente falar sobre polícia, mas assim, a importância do jornalismo. Essa importância do jornalismo, principalmente jornalismo investigativo, no campo da segurança pública. Faço questão de mencionar aqui o trabalho maravilhoso do Rafael Soares lá no Rio de Janeiro. Assim, muitas reportagens históricas super importantes. Tem o caso da chacina no Salgueiro, está na Comissão Interamericana de Direitos Humanos hoje, porque o Rafael foi lá e conseguiu investigar primeiro, descobrir sobrevivente, descobrir testemunha. Então, assim, o trabalho jornalístico é absolutamente fundamental para a democracia, para a sociedade e também para os políticos de segurança pública. E isso, gente. Obrigada a todo mundo que estava aqui pelo debate, por ouvir, e espero que a gente siga nesse diálogo.